Boa tarde, galera. Estamos aqui fazendo um armário para cozinha, ó. Comandante Cacau aí na laminação aí. A gente já fez aqui toda a maquete aqui. Daqui a pouco ele vai pro lugar lá e vocês vão ver um armário para cozinha. Vai acompanhando aí que já ele vai estar no lugar já instalado. Boa tarde, boa noite, pessoal. Finalizamos a instalação do armário. O armário já se encontra no local aí, ó. Agora vamos fazer a parte de lá de cá. Semana que vem a gente vai fazer esse outro lado aí. Mas um armário já está no lugar, falta só abrir as portas aí. Valeu, galera.